vou botar aqui. Qualquer pessoa. Não, tem um monte de participantes. Inscritos. Comentário ao vivo. Vai compartilhar. Configuração. Tem que entrar, se não entrar, não. Não vou botar a moderador se não tô. Se tu não tá, tem que estar aqui na live, né? Tem que estar na live. Galera, comenta aí quem que cê, quer ser o moderador da minha live. Ai, que bagunça. Só pra comentar. Aí. Olha o disparo. Chega no horário desse horário aqui. Dos comentários. Filtrar, parece que é filtrar. Não, não tá filtrado não. Aí, ó. Aí bota todas as mensagens. Tá todas, né? Tá os principais então. Não, pai, aqui é quase mensagem vão aparecer, ó. 4 é 2.